Olá! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Play Nostalgic. Hoje falaremos sobre a atriz de Jenane Machado, uma das atrizes mais queridas do público na década de 70, que participou de várias novelas, e infelizmente veio a falecer recentemente. Bora pro vídeo! De Jenane Vasconcelos Machado, de nome artístico, de Jenane Machado, nasceu no dia 10 de junho de 1951, no Rio de Janeiro. De Jenane é filha de Carlos Machado, conhecido como o Rei da Noite Carioca nos anos 50 e 60, e da figurinista Gisela Maria Mancebo de Vasconcelos Machado. A atriz também é prima de Chiquinha Gonzaga, por parte de pai. Carlos Machado não aceitava que seu filho Zeca era homossexual e sonhava em ser bailarino, e não fazia questão nenhuma de esconder que tinha uma afeição maior por de Jenane do que pelo filho. De Jenane Machado cresceu entre a produção de shows e espetáculos de teatro, e como não poderia ser diferente, participou de vários shows e peças de teatro produzidas por seu pai, Carlos Machado. De Jenane fez sua estreia na TV em junho de 1968, pela Rede Globo, participando da novela Passo dos Ventos, de Jeanette Claire, vivendo a personagem Hannah. De Jenane começou a fazer sucesso na Globo, e em 1969, participou de três novelas, A Ponte dos Suspiros, vivendo a Bianca, Rosa Rebelde, dando vida à personagem Conchita, e Véu de Noiva, interpretando a Maria Eduarda. Na década de 70, de Jenane Machado se tornou uma das atrizes mais requisitadas e queridas pelo público. E em 1970, fez a novela Assim na Terra como no Céu, da TV Globo, vivendo a personagem Verinha. Em 1971, de Jenane fez O Cafona, novela das 22 horas, da Rede Globo, dando vida à personagem Lucinha Esparadrapo. Personagem esse, que foi um dos grandes destaques de sua carreira. Também em 1971, de Jenane Machado, se casou com Paulo de Faria Pinho, em um casamento memorável, bancado pelo pai Carlos Machado, através da venda de uma das telas que mais amava, um de Cavalcante, da série Azul, com ninguém menos que Tônia Carreiro, sendo uma de suas madrinhas. O casamento com Paulo de Faria Pinho durou apenas 6 anos, de 1971 a 1977. Em 1972, a atriz fez a novela O Primeiro Amor, da Rede Globo, interpretando a Glorinha. Em 1974, de Jenane fazia parte da série A Grande Família, pela Rede Globo, vivendo a Bebel, esposa de Agostinho Carrara, personagem de Paulo Araújo. Apesar do grande sucesso e projeção nacional, interpretando a Bebel em A Grande Família, o papel marcou o início do declínio de sua carreira. Na época, de Jenane Machado já começava a apresentar problemas relacionados ao álcool e às drogas, e começou a chegar atrasada às gravações do seriado, e acabou desistindo de fazer a segunda temporada. A justificativa da atriz para as faltas às gravações era de que estava ajudando seu pai com o espetáculo Hip Hip Hill, no Night in Day, com toda a família Machado nos bastidores e no palco. De Jenane foi a maior estrela do espetáculo, ao lado de Calbi Peixoto. De Jenane acabou sendo substituída pela atriz Maria Cristina Nunes em A Grande Família. A direção da Globo não gostou nada da atitude de Jenane, e ela acabou fora das telinhas por 2 anos. Em 1976, graças a um pedido feito diretamente por seu pai, Carlos Machado, ao diretor Boni, da Rede Globo, de Jenane retorna às novelas em Estúpido Cupido, no papel de Glorinha. De Jenane se saiu bem na trama, porém, os problemas com drogas e álcool já eram fato em sua vida. A atriz continuava bebendo e usando anfetaminas. Após Estúpido Cupido, de Jenane participou de mais 2 novelas pela Rede Globo: Espelho Mágico, em 1977, no papel de Lenita, e Ciranda de Pedra, em 1981, no papel de Guiomar. Além de apresentar o programa musical Saudade Não Tem Idade, em 1978, ao lado do ator Neila Torraca. Após Ciranda de Pedra, de Jenane Machado não teve seu contrato renovado com a Globo, e em 1982, foi para a TV Cultura, onde participou da novela Música ao Longe, interpretando a personagem Clarissa.
Já em 1985, Digenani assinou contrato com a extinta TV Manchete, onde participou da minissérie Tudo em Cima, de 1985, vivendo a personagem Marilu, e das novelas Novo Amor, de 1986, dando vida à personagem Laureta, e a última novela de sua carreira, Tudo ou Nada, também em 1986, interpretando a personagem Lourdes. Em 1987, Digenani entrou em depressão e chegou a pensar em suicídio, em consequência da morte de seu segundo marido, Reinaldo Cury, vítima de complicações relacionadas ao vírus da AIDS. Eles eram casados desde 1981. Digenani diz que sabia que seu marido era bissexual, mas tinha certeza que durante o período em que foram casados ele não se relacionou com mais ninguém. Na época, a atriz não quis fazer o teste para saber se também era portadora do vírus da AIDS, o que só aconteceu quando foi parar no hospital, numa das crises com drogas. Sua mãe mandou realizarem o exame sem seu conhecimento. Sem conseguir espaço na TV, Digenani abandona a carreira artística para poder se tratar contra a dependência de álcool e anfetaminas. Ao mesmo tempo, a atriz passou a se dedicar a escrever um livro de poesias e também a cuidar de seus pais, que faleceram em 1992. Seu pai, Carlos Machado, faleceu vítima de problemas cardíacos, e sua mãe, Gisela, veio a falecer 5 meses depois, deprimida com a morte do marido. Digenani não teve filhos, e após a morte de seus pais, passou a viver do aluguel de 2 apartamentos que os pais lhe deixaram. Em seus últimos anos de vida, a atriz vivia de maneira modesta no apartamento que recebeu como herança no bairro Peixoto, na capital fluminense, em companhia de uma cuidadora. Infelizmente, Digenani Machado faleceu em 23 de março de 2022, aos 70 anos. Porém, sua morte só foi divulgada à imprensa no dia 29 de março de 2022. A causa da morte não foi divulgada. E aí, gostaram do vídeo? Obrigada por assistir. Beijos, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!